Queridos filhos, amado povo de Deus, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas. E olha, no terço das Santas Chagas, nessa novena perpétua das Santas Chagas, para pensar. É palavra de Deus, é vida. Nas Santas Chagas, escancarado no Cristo Eucarístico, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, pelas tuas Santas Chagas, Jesus Eucarístico, eu peço, dai-nos a graça de sermos protegidos e curados no câncer. Nós estamos no 5º dia da novena. E se você recebeu uma graça, por favor, vai economizar para testemunhar. 0 operadora 41 3221 6060. O Tecle 2. Eu gostaria de lembrar o Salmo 103, versículo 3, 5º dia da novena. Pelas Santas Chagas, protegei-nos e curai-nos do câncer. Ele perdoa suas culpas todas e cura todos os seus males. Ele perdoa suas culpas todas e cura todos os males. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Filhos e filhas, o Salmo 129, de profundis, na mesma linha, diz que o perdão cura. Deus nos dá a chance perdoando-nos, e nós nos damos uma chance quando, experimentando o perdão de Deus, nos perdoamos e perdoamos nossos irmãos. É uma luta constante para que a tristeza não fique em nós, para que os dissabores não sejam destilados em mágoa. Mágoa causa câncer, úlcera, porque vai somatizando. A pessoa ela vai trazendo tanta negatividade para dentro de si mesmo, tanto sofrimento, tanta frustração, ela começa a se entristecer, baixa a imunidade. É verdade, eu estou falando sério, conheço pessoas que somatizaram tanto, desceu tanto a baixa autoestima, tristeza, que não mais se alimentavam, que não mais conseguiam reagir, baixou a imunidade, estourou. Não seja uma bomba relógio. Nós falamos tanto do homem bomba, mas às vezes nós estamos nos transformando em um. Quer um exemplo? Quando esquecemos de perdoar. O perdão neutraliza todo e qualquer mal. Escute esse testemunho. Sua bênção, padre. Aqui é uma filha de Deus do Paraná. Quero dar o testemunho de ter conseguido perdoar o meu sogro. Há quase um ano, meu sogro chegou na minha casa. Não, para aí, para, gente, parece que foi combinado, não dá tempo não. Segura, coroinha, ô sacristão, acorda, meu filho, só fica ali no sino. Parece que a gente combinou, né? Não dá tempo. A equipe sabe, não dá tempo. Escute de novo. Sua bênção, padre, aqui é uma filha de Deus do Paraná. Quero dar o testemunho de ter conseguido perdoar o meu sogro. Há quase um ano, meu sogro chegou na minha casa bêbado e queria matar eu, meu marido e minha filha, que não tinha nem um ano de vida. Eu me tranquei no banheiro e ele dava facada que chegava a atravessar a porta. Meu marido estava na frente da porta com o meu nenê no colo, implorando para que ele não fizesse nada. Rezei a oração da Cruz Sagrada e, enfim, ele saiu para fora. Com a ajuda de Deus, escapei sem que ele percebesse. Hoje em dia, eu perdoei ele, padre. Converso normalmente e rezo todos os dias para que ele seja livre do vício do alcoolismo. Como Deus é bom e ajuda nós a perdoar as pessoas que fizeram tanto mal para nós. Amém. Você sabe que eu fico sem palavras. Quando acontecem essas coisas, e a equipe aqui é prova. Eu falava e o testemunho que estava aqui, ó, foi solto. Contra fato não há argumento. Aprendamos com isso. Veja esse testemunho. Meu nome é Silmara, sou de Guarapuava, Paraná. Em 2011 eu descobri um câncer. Foi muito difícil para mim, porque eu não tive apoio de ninguém. Beautiful. A única pessoa que me apoiou foi minha patroa, minha amiga e o padre, que eu escutava todos os dias e pedia para ele me dar força. Passei por cirurgia, fiz o tratamento e hoje estou curada, graças ao evangelizar. Então hoje eu estou aqui, depois de 5 anos, eu estou aqui para agradecer a Deus que eu sou um milagre, que o meu câncer era maligno e todo mundo dizia que eu não ia vencer. E eu estou aqui, viva. Evangelizar é preciso. E o Silmara Nunes, meu Deus, está aí mais um testemunho. Você vai ficar em cima do muro? Só se você realmente tiver o coração de pedra, joelho dobrado, coração contrito, pedindo que não somatizemos o mal, perdoemos por suas santas chagas, suas chagas gloriosas. O Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas, psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal hoje. Eu insisto, porque nós estamos no 5º dia de uma novena. Protegei-nos e libertai-nos do câncer. Mas você sabe o que você está passando. Vá direto a Ele e toma posse. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Receba a bênção. Abra teu coração em tua casa. Tome os objetos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder aja em toda parte. Tudo o que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos tenha a paz. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Até amanhã.